isso? Você é louco, velho. Caralho, pessoal, eu juro que eu vi um negócio aqui, ó. Pessoal, eu tava vindo com a Dark Side aqui, ó, na estrada. Pessoal, eu juro que eu vi um negócio aqui, ó. Tá, nós estamos indo sentido o local certo. Olha só, pessoal, como é que eu arrepiei, ó. Olha isso, pessoal. Minha nossa, mano, eu arrepiei todinho, velho. Você é louco, mano. Ai, minha nossa, pessoal, eu juro que eu vi um negócio aqui, ó. Eu juro que eu vi um negócio aqui. Cara, você é louco, mano. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? Eu já vim filmar aqui nesse lugar. As filmagens foram muito bacanas, certo? Nós estamos retornando aqui. Vamos estar entrando aí, vamos estar filmando, certo? Espero que vocês gostem. Eu não tenho noção do que nós vamos estar achando aí. Apesar que eu estou aqui na frente do local, certo? É como se estivesse entrando em um outro mundo, entendeu? É um pouco complicado, só quem faz as filmagens, quem vai nos lugares parecidos desse assim, entendeu? Que conseguem entender o que eu tô falando, ou que passam coisas parecidas, tá? Mas é muito complicado estar em frente ao local, certo? Eu acabo passando para um outro mundo, o sentido é totalmente esquisito, certo? Pessoal, é o seguinte, eu quero dizer para vocês que os vídeos, eles caem no domingo às 11 horas, né? Às vezes acontece alguma coisa de cair a internet, então tem que reprogramar de novo, entendeu? Então sempre atrasa. Pessoal, eu tenho uma notícia que não vai agradar, certo? Eu peço desculpa pra vocês, entendeu? Só que é o seguinte, eu faço as minhas filmagens sozinho, entendeu? Eu venho nos lugares, faço sozinho, ponho a câmera em posição, depois pego, entro, faço a filmagem, entendeu? E tem uma pessoa que edita os vídeos pra mim, tá? Eu faço uma edição no papel e ali no computador ele põe em prática aquilo, entendeu? E esse rapaz, tá, o meu editor, o Fernando, ele começou a estudar agora e ele trabalha com o pai, correto? Eu não vou falar muito da parte pessoal dele, que não precisa, mas ele trabalha com o pai durante o dia e
à noite, quando a gente editava os vídeos, agora não vai dar mais para editar esses vídeos, entendeu? Porque ele está estudando, então não criou espaço. Eu tentei negociar com ele, conversar final de semana. Então é onde a gente vai estar tentando desenvolver esses vídeos no final de semana. Eu faço a filmagem no meio da semana e a gente vê se consegue editar, porque ele também tem o espaço da vida dele, entendeu? Que ele quer ficar, né? Então, eu vou falar uma coisa pra vocês. O canal não vai acabar, certo? O canal não vai acabar, vai continuar. A Memória Sobrenatural sempre vai existir, entendeu? Tá aqui, ó. Eu criei Memória Sobrenatural e eu continuo com Memória Sobrenatural, certo? Só que a parte da edição, entendeu? Ficou um pouco complicado. Então os vídeos, eu não vou dizer quando vai ter um próximo vídeo, tá? Vocês me desculpem. Eu vou estar filmando, isso vai ficar relatado em minha câmera e tal. Mas em questão de estar editando, então devido a esse processo, eu peço desculpa pra vocês, entendeu? Eu não sei quando pode cair outro vídeo. Pode ser que ele venha me ajudar, dar uma força, entendeu? E a gente, eu gravo, a gente edita, talvez outra semana caia, mas pode ser também que vá demorar muito mais tempo. Então não tem um dia certo agora, vocês me desculpem, tá? Tô dizendo isso aí, infelizmente tô triste com isso, beleza? Do outro lado, eu agradeço a todos vocês, entendeu? Que mandaram no último vídeo aquele comentário dando uma força, entendeu, pessoal? Cara, muito obrigado, tá? Tá tudo bem, tá legal, eu tô feliz hoje, entendeu? E a gente vai cair pra dentro aqui, correto? Pessoal, local aqui eu vou repetir de novo, entendeu? Porque às vezes tem pessoas que já que se inscreveram agora, não seguiram alguns vídeos no tempo aí. Então é o seguinte, pessoal, o local aqui, tá? Existe um quadro que ele sobe, entendeu? Muito tempo atrás morava um casal, o senhor morreu, ficou aquela senhora, ela retirou a foto dele, deixou o quadro em cima de uma mesa, entendeu? O quadro voltou, só que uma pessoa de idade, não entendeu direito. Ela achou que não tinha retirado, né? De idade, esquece. Ela foi lá e retirou e colocou de novo. No dia seguinte o quadro estava lá, entendeu? Então eu tô repetindo essa história para vocês entenderem, né? Quem não conhece aqui do local, certo? E eu tive a oportunidade de estar filmando duas vezes, eu consegui pegar isso, certo? E nós vamos estar entrando de novo aí, certo? Eu fico até meio assim de ficar de costa aqui fazendo a abertura, porque é complicado, entendeu? Mas nós vamos estar entrando aí e o que acontece é isso, certo? Vamos aí com mais um Memória sobre... Ah, só mais uma coisa, pessoal, só mais uma coisinha. Mais uma coisinha. Me pediram para fazer uma coisa, eu vou estar fazendo, certo? Eu vou estar filmando sem o cinto. Tá aí, ó. Agora sim. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Nossa, aí ó, você é louco. Bom, pessoal, nós vamos estar entrando aí agora, certo? Eu vou tentar aí ver se eu consigo de novo alguma coisa pra vocês. Não tenho certeza, pessoal. É o seguinte, vocês devem ter visto aí, vocês viram aí no começo do vídeo, tá? Foi muito complicado chegar aqui porque. A estrada tinha caminhos por causa das canas que tinha, entendeu? E agora tá totalmente sem, que eles já derrubaram tudo, então ficou só cara, eu me perdi pra caramba, foi difícil chegar aqui, entendeu, pessoal? Foi difícil chegar aqui. Cara, esse pote cheio d'água é só dar dengue, isso sim. Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, a lateral da casa. Certo? Antes da gente entrar, eu acabei de fazer a abertura aqui, entendeu? Enroscando aqui, ó. Lá tá Dark Side. Outra coisa, pessoal, tem muita gente pedindo aí pra deixar o like. E eu preciso fazer uma lista lá, escrever, entendeu? Memorizar é impossível, tem bastante gente, certo? Então
É isso que eu preciso fazer. Vocês me desculpam dessa vez não ter mandado um salve aí, porque já tô devendo um salve pra vocês. Opa, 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 opa. Cara, que estranho. Eu tô devendo um salve pra vocês aí, entendeu? Então. Opa, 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 opa. Ah. Então eu vou mandar o salve pra vocês, certo? Mas eu vou, preciso elaborar isso aí. Vocês me desculpam, tá? Deixa eu mostrar um pouco mais pra cá. Eu vou ficar um pouco mais em silêncio. Preciso ficar esperto com o buraco aqui, ó. Por exemplo, isso aqui é uma madeira, tá vendo? Se tivesse um poço aqui, eu afundar, já era. Ué, se eu cair num negócio desse, quem vai me ajudar aqui? Escuta o silêncio que tá. Tô no meio do mato, longe de tudo. Tem alguma coisa aqui? Tem algo que possa se aproximar de mim nesse momento? Você queira se aproximar? Você quer se aproximar de mim? Tem alguma coisa aqui? Opa, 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 opa. Pessoal, sabe qual que é a sensação de que tá assim, ó? Olha, eu me arrepiei inteirinho agora. Pessoal, olha só. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha como eu me arrepiei, ó, ó, ó. Vocês têm ideia, ó, vem aqui pra cima, ó, ó. Vem até no pescoço. Porque eu escutei um barulho aqui, entendeu? E eu senti próximo agora. Entendeu? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Tem uma pessoa aí, tá? É, ela pediu ainda pra segurar um pouco, tá? E eu vou respeitar isso. Ela tá analisando os vídeos, pessoal. É impressionante. É impressionante, entendeu? Porque a visão que ela tem, a visão que ela tem pra analisar os vídeos é impressionante. As fotos, os prints que ela tirou do vídeo que eu filmei, o último vídeo que eu filmei, cara, é loucura, cara. Eu desacreditei de ver o cara saindo da parede assim, ó. Coisa que eu não vi no vídeo. Eu preciso ainda dar uma olhada nesse momento que ela fez isso. Ela tá de parabéns, é a melhor pessoa que eu vi que fez análise, tá? Ela tá pedindo pra segurar, mas eu vou falar assim sobre o canal dela, entendeu? Eu vou dar uma força, vou pedir pra vocês se inscreverem no canal dela, certo? Mas ela pediu no momento ainda não. Eu vou respeitar isso aí, entendeu? Ai, minha nossa. Olha aquilo ali, pessoal. Cara, vocês lembram disso aqui, ó? Vocês lembram disso aí, pessoal? Quem assistiu a última vez que eu vim aqui? Esse quadro aí. E na hora que ele tava saindo, ele caiu. Que ele tava subindo, ele caiu. E quebrou. Foi onde eu finalizei a... Opa, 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 opa. Foi onde eu finalizei a filmagem. E pelo jeito ele tá no mesmo lugar ali. Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. Opa, opa.
Caramba, a gente fica sozinho e começa a ver um monte de coisa. Bom, vamos lá. Só eu mesmo pra vir sozinho aqui num lugar desse. Eu vou mostrar esse outro lado aqui. Apesar que aqui tá... o outro lado da casa, certo? Opa, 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 cê é louco. Aí, pessoal, é só mato. Opa, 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 opa. Ah, cê é louco, mano. Pessoal, eu senti alguma coisa pra cá. E eu escutei também, entendeu? Vamos lá, vamos entrar. Licença. Nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Minha nossa, velho. Olha isso, pessoal, cara. Cara, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal, cara. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso aqui mexendo, cara. Olha isso aqui mexendo, mano. Minha nossa, velho. Cara, cê é louco, mano. Cara, foi eu que empurrei isso aqui agora, pessoal. Cara, mas vocês viram isso, mano? Eu corri pra cá, cara. Eu corri pra cá porque eu vi isso aqui mexendo, ó. Eu vi isso aqui mexendo. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Ah, minha nossa, cara, cê é louco. Cara, eu falei pra vocês, mano, que o bagulho é ruim mesmo. Minha nossa, velho. Cê é louco. Da última vez que eu estive aqui, pessoal. Cara, cê é louco. Esse sofá veio com tudo pra cá, entendeu? Cara, minha nossa, velho. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, eu vou falar pra vocês, hein? Não é fácil, não, velho. A minha presença tá te incomodando aqui? Você pode se aproximar de mim? Tem algo que você queira dizer pra... Opa, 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 pessoal, eu senti alguma coisa aqui, ó. Você quer me mostrar alguma coisa? Você tá precisando de alguma coisa? Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Nossa, olha isso, pessoal. Cê é louco, mano. Minha nossa, cara. Cê é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Minha nossa, velho. Cara, olha isso, pessoal. Não acredito, mano. Minha nossa, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, impressionante, mano. Minha nossa. Cara, cê é louco, cara. Que é isso? Opa, minha nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara, olha, eu não tô acreditando nisso aqui, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Minha nossa. Ah, não. Opa, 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 opa. Minha nossa, pessoal, fico impressionado com isso aí, cara. Cê é louco, velho. O pessoal, o que eu fico mais impressionado também é o seguinte. Essas coisas acontecem e eu não tô conseguindo ver, entendeu? Eu não tô conseguindo ver, entendeu? Eu faço a filmagem, opa, opa, opa.
Cara, é duro entrar ali, hein? Vou falar pra vocês que não é fácil voltar ali, não. Mas nós vamos lá. Nós vamos lá. Pessoal, eu faço a filmagem, entendeu? E muitas vezes eu consigo ver vulto, alguma coisa assim, ó, então a câmera não pega. Mas ela tá pegando, sim. Porque eu te falei, nas análises dessa moça que ela tá fazendo pra mim, que futuramente vocês vão saber quem que é, tá saindo perfeito, cara, dá pra ver certinho. Eu vou tá colocando umas fotos da análise que ela me mandou, dos prints que ela mandou de outros vídeos. Eu não sei se eu coloco nesse aqui, mas eu vou tá mostrando pra vocês entenderem como o trabalho dela é muito bom. E o lugar que eu vou, como que é, né? Pra vocês terem uma ideia aqui, que o negócio é ruim mesmo. Entendeu? Mas ela vai tá entrando aqui de novo. Olha só, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Ai. Cara, o problema de tá dentro desse lugar aqui, velho, é o negócio tá do seu lado ou nas suas costas dando risada da sua cara, mano. Olha que treta que é, mano. Ou então você filma pra cima, tá lá em cima, lá. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara, você é louco, mano. Minha nossa, velho. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, eu não acredito nisso, mano. Minha nossa, cara. Olha isso, pessoal, eu tô inteiro arrepiado, mano. Cara, eu não acredito que eu tô aqui dentro ainda, velho. Ah, não, mano. Você é louco. Ai, meu estômago começou a doer, velho. Você é louco, velho. Cara, minhas pernas tá doendo, meu estômago tá doendo, pessoal. Cara, eu não acredito, mano, que eu tô aqui dentro ainda. Calma aí. Eu vou encostar um pouco aqui. Pessoal do céu, eu preciso de um pouco d'água. Minha nossa, cara, achei que tá meio escuro aqui o negócio, entendeu? Eu não sei se é porque o que eu tô sentindo aqui. Ai, minha nossa! Você é louco, mano! Minha nossa, pessoal, cara, olha isso, mano! Ah, não, velho! Cara do céu, eu tô falando pra vocês, mano! O bagulho é louco mesmo, pessoal! Minha nossa, cara, dessa vez tá foda! Você é louco, mano? Você é louco, pessoal. Tá foda dessa vez, velho. Minha nossa, velho. Você é louco, pessoal. Ai, ai, cara, o que eu tô sentindo aqui, cara? Eu não sei como é que... Nossa, mano, olha isso, pessoal, cara, cê é louco, velho. Minha nossa, cara, cê é louco, pessoal. Olha isso, mano. Ah, não. Ai, minha nossa, cara, que coisa ruim que eu tô sentindo aqui, cara. Pessoal, tá horrível, cara, tá horrível o negócio aqui. Ai, minha nossa. Cara, olha como é que ficou isso aqui, meu. Minha nossa. Cara, minhas pernas tá boa, pessoal. Não sei como é que eu tô aqui dentro ainda, cara. Eu faço isso por vocês mesmo, entendeu? Minha nossa, cara, cê é louco, mano. Olha isso, velho. Ah, não. Ah, olha isso, pessoal, cara. Minha nossa, mano.
Até a próxima, pessoal.